aquela mesma rua tinha uma mulher macumbeira, muito má. Ela fazia macumba para todo mundo. Então na rua todos temiam ela e não gostavam dela. E essa mulher tem uma filha de 4 anos paralítica de nascença. Nunca tinha andado, os braços e as pernas atrofiados. Glória a Jesus. E a menina só ficava na cama, se arrastando no chão. E um dia essa macumbeira recebe um recado, telefonema da Bahia, que o irmão dela estava nas últimas. E ela foi de vizinho em vizinho pedindo para ficar com a menina, chamava Sara a menina. Mas ninguém quis ficar com a menina. E ela bateu na casa dos irmãos. Quando a irmã abriu a janelinha que viu ela, falou assim: cobre com o teu sangue, vem bom lá aí. A mulher falou: dona, eu tenho que ir para a Bahia ver meu irmão que está à morte. Você não pode ficar com a minha filha uma semana enquanto eu vou lá e volto? A irmã falou: não, de jeito nenhum, não vou ficar não. Ela virou as costas bem triste. Quando ela ia saindo, Deus falou no coração da irmã: paga o mal com o bem. Mas Senhor, paga o mal com o bem. Ela chamou a mulher e falou: olha, por mim eu não ia ficar não, mas o Deus que eu sirvo mandou você trazer a tua filha e ficar com ela aqui na minha casa. E trouxe a Sarinha, menininha bonitinha, mas ali toda atrofiadinha, puseram na cama. E os meninos gostavam de brincar de cultinho. Então quando não tinha culto, que a mãe ficava em casa, eles se reuniam, eles três ali, faziam culto. E depois de 2 dias que a Sarinha estava lá, o Samuel falou: mãe, eu queria fazer um cultinho hoje. Ah, então fica lá perto do tanque que eu vou lavar a roupa, quero ficar ouvindo vocês. Mãe, mas a gente queria que a Sarinha assistisse o culto. Não, a Sarinha é paralítica, que jeito que ela vai ficar, não tem condição. O pai tem uma rede, mãe, põe a rede aqui, põe ela deitadinha ali e ela fica vendo. Glória a Deus. Aleluia. A mãe de tanto as crianças insistir, foi lá, pôs uma rede, foram lá pegar a Sarinha. Ela quietinha, observando tudo, ficou na rede sentadinha. E o Samuel abriu o cultinho e canta o hino que ele sabia, e ora do jeito que ele ouviu no culto à noite. E vai daqui, a presença de Deus começou a manifestar naquele lugar. Aleluia! Glória ao nome do Senhor. A mãe já começou a sentir a presença de Deus, foi lá, pegou o véu, colocou o véu na cabeça. E o Samuelzinho empolgado, contou um testemunho de uma libertação que ele ouviu no culto. E Deus começou a visitar, e ele naquela empolgação. Agora o Senhor vai mandar a sua santa palavra. Vamos ler Salmo 23. É o que ele sabia: o Senhor é meu pastor, nada me faltará. Acabou a leitura: e o Senhor é nosso pastor e nada faltará. Quem tem o Senhor como pastor não falta nada. Glória a Jesus. Não falta saúde. Aí Deus desceu. A irmã começou a manifestar a promessa ali no tanque. E o Samuelzinho foi. E quem tem o Senhor não falta nada. Ele chegou perto da rede e falou: Sara, em nome de Jesus Cristo, essa rede anda, minha lamanaca calada. A mãe começou a falar linguagem, irmão, a presença de Deus naquele lugar. Menininha com o olhinho regalado olhava para ele. Sara, em nome de Jesus, levanta desta rede anda, minha lamanaca. De repente a perninha direita dela foi esticando, o barulho dos ossos esticando. Glória a Deus. Esticou a perninha esquerda, minha lamanaca. O direito esticou, o braço esquerdo esticou, ela pulou de dentro da rede, começou a correr, corria para lá e para cá e gritava: o Deus do Samuelzinho me libertou. Glória a Deus, glória a Deus. Nós, a menina, não parava de correr. O
Sirinho Corubim. Via Sarinha, mas como é possível? Ela gritava: o Deus do Samuelzinho me libertou. Só a metade da obra. Irmãos, por esta obra o Senhor chamou 22 vizinhos para esta graça. Glória a Deus. Quando a mulher veio da Bahia, irmão, os vizinhos todos foram com a Sarinha lá, escondeu ela. Quando a mãe desceu do ônibus, falou: meu Deus, minha filha deve ter acontecido alguma coisa ruim. O que aconteceu com a minha filha? Aconteceu alguma coisa? Claro que aconteceu. A prima, ela veio correndo e pulou no pescoço da mãe. Aí: mãe, o Deus do Samuelzinho me libertou, mãe. Irmãos, Deus chamou a macumbeira, chamou o marido, chamou a família inteira para essa graça. Passado um tempo, eles mudaram dali, foram para um outro bairro bem longe, mas a Sarinha na reunião dos menores. Aleluia! Quando ela tinha 12 anos, um dia o ancião veio e levantou aqui e falou: hoje nós oramos e sentimos de pôr uma mocinha para ser auxiliar dos menores. Sarinha, vem aqui para frente. Ela veio, foi colocada de auxiliar. Tempo foi passando. Quando ela tinha 17 anos de idade, ela estava na reunião dos menores. E antes de começar o culto, ela falou: Senhor, gostaria tanto de saber o meu futuro, como vai ser. Se eu vou casar, se eu vou ter filhos, se os teus filhos serão teus servos, se o meu marido será teu servo. Glória a Deus. Veio um cooperador dos menores de fora, pregou a palavra e na palavra falou: filha, você perguntou como tá, vai ser o teu futuro. Teu futuro já está tudo determinado por Deus. Você vai casar com um homem que é o homem de Deus. Glória a Deus. Vou te dar dois filhos homens e os seus dois filhos serão músicos da minha casa. Glória a Deus. E a Sarinha descansou na palavra. 22 anos de idade, nunca tinha namorado, esperando o que o Deus tinha falado. Começou a sentir muita dor no estômago e sentia dor e dor e dor, e foi no médico, foi no outro, foi emagrecendo. Foi constatado que ela tinha câncer no estômago, já tinha comido pâncreas, fígado, ela cada dia pior. Depois de ir um monte de médico, tirar muitos exames, um dos médicos chamou a mãe e o pai e falou: olha, Sara, não tem jeito, não tem cura, o câncer já tomou o corpo dela, ela tem no máximo 3 meses de vida. Glória a Deus. Então leva ela para casa, nós sabemos que vocês são humildes, não tem dinheiro para gastar, leva ela, deixa ela morrer em casa. Mãe e o pai chorou muito, irmãos, mas levaram ela para casa, puseram ela no quartinho dela. E passado um tempo, ela muito magrinha, muito mal, tudo que comia punha para fora. Um dia ela não aguentou, chamou a mãe e falou: mãe, minha, não minta para mim, eu quero saber, eu tenho câncer, não tenho? Tenho, filha. Médico, me deu um prazo de vida, mãe? Não, filha, tem que... eu quero a verdade, mãe. Aleluia, Deus. Médico de Deus, filha. Quantos dias eu tenho? 3 meses, mas já passou 15 dias. Você tem 2 meses e pouco de vida. Glória a Deus. Tá bom, mãe, sai. Vai. Fecha a porta, deixa eu sozinha aqui. Aleluia. A mãe saiu chorando. Glória a Jesus. Ela virou a rosto para a parede. Chorou, mas chorou muito. E olhou para os céus e falou assim: Senhor, eu não estou incomodada de tu me recolher desta terra. Glória a Deus. Porque o teu filho foi crucificado. Eu morrer com essa doença não tem problema. Mas eu estou muito triste contigo, porque quando eu tinha 17 anos, eu ouvi uma palavra. E tu falou que eu ia ter esposo, ia ter filhos, e meus filhos seriam teus servos. E agora eu tenho menos de 2 meses de vida. Eu não estou feliz não, Senhor. Aleluia, Deus. Todo domingo, irmãos, vinha a mocidade depois do culto fazer culto para ela. Aquele domingo veio um grupo de moços, de moças, e um deles leu a palavra, e no meio da palavra ele olhou para ela e disse: Sara,
Esse Deus não é homem para que minta. O que Deus promete, Ele cumpre. Ainda que eu tenha que arrancar alguém da sepultura, eu cumpro aquilo que eu falo. Glória a Deus. Já ficou meio confortável, irmãos. Foi embora. Passaram mais uns 15 dias, vem outro grupo de moços. E o culto já começou abençoado. Porque quando Deus vai fazer algum milagre, já começa. Desde o começo já começa pão, uma coisa. Que nem glória a Deus. Eu sinto que vai ter coisa nova aqui entre nós nessa tarde. Vocês vão sentir alguma coisa nova aqui hoje. O moço começa o culto, veio a palavra e aquela presença de Deus dentro daquela casa. E um chorava, manifestava daqui, outro de lá. Daqui a pouco o moço sai com a oração. E começou a orar com fervor. Foi orando. Daqui a pouco Deus encheu aquele lugar com a presença. E aquele moço olhou e falou: Sara, em nome do Senhor Jesus, seja liberta do câncer. Agora o fogo de Deus vai visitar o teu corpo. E vai arrancar esse tumor numa raiz e tudo. Glória a Deus. A Sara começou a sentir aquele fogo dentro dela, começou a dar glória a Deus. Deus começou a visitar glória todos, a Deus. Irmãos. E Deus falou para Sara: esse que está orando é o que te preparei para esposo. Glória a Deus. O moço ali orando, o Senhor falou para ele: essa moça que está aí na cama é a que eu te preparei para esposa. Glória a Deus. Aleluia. Quando acabou a oração, todos levantaram, a Sarinha chorando de alegria. Foi um por um saudando, e ela com vergonha falou: Senhor, se ele mesmo vai ser meu esposo, permita com que ele me saúde de uma maneira diferente. Glória a Jesus. Me dá esse sinal. Ei, dá glória. E chegará o bonitão que tinha orado. Glória a Deus. Salve a graciada de Deus. Aleluia. Pegou na mão dela, ela pegou na mão e não soltava. Os dois ficaram segurando um na mão do outro. E a presença de Deus tomando ele. Glória a Deus. Ela olhou para ele e falou: irmão, Deus te mostrou alguma coisa? Deus me mostrou, sabe? Não tenho vergonha, não vou te falar não. Glória a Jesus. Deus mostrou para a irmã alguma coisa? Mostrou, também tenho vergonha, não vou falar. Então, Sara, em nome do Senhor, fala o que o Senhor te mostrou. O Senhor falou que o irmão vai ser meu esposo. É o que o Senhor me mostrou, que o irmão vai ser minha esposa. Glória a Deus. Aleluia. Ali se soltaram a mão. Ele saiu, ia saindo, quando ele estava na porta. Falou: irmão, pera um pouquinho. Já que o irmão vai ser minha esposa, eu quero saber teu nome. Falou: claro, meu nome é Samuel. Glória a Deus. Aleluia. Mesmo menino, quando tinha 9 anos, Deus tomou a boca dele para libertá-la da paralisia. Foi aquele que Deus tomou a boca dele, arrancou o câncer do corpo dela, libertou ela completamente. Casaram, os dois tiveram 2 filhos, os 2 filhos são músicos lá em São Paulo, e o nome de Deus está sendo glorificado. Glória a Deus! Aleluia! Glória a Jesus! Deus se cumpre no nosso meio.